O PCdoB tem convicção que uma das reformas estruturantes para o país é a reforma política. Nós temos um sistema eleitoral injusto, desigual, que não representa o povo brasileiro, que não representa as mulheres, que não representa os trabalhadores, os negros, os índios, ou seja, o que tem no Congresso Nacional não é a expressão da diversidade brasileira, da pluralidade de ideias, de expressão social. E por isso que nós somos a favor de uma reforma política. Mas ela precisa ser uma reforma política que responda a isso, que responda a essa representatividade. Não que acentue a falta de representatividade na política, a crise de representatividade na política. O pacote que está no Senado, na comissão especial, ele é uma reforma política conservadora, que vai diminuir essa possibilidade dessa expressão diversa do povo brasileiro, que vai restringir ainda mais a representação para poder permanecer a representação econômica mais acentuada da força econômica no parlamento, e por isso que nós vamos defender a reforma política democrática, aquela que possibilita a menor influência do poder econômico, reafirmando o fim do financiamento empresarial nas campanhas eleitorais e possibilitando que os partidos que têm expressão de um programa, de uma ideia, possam estar no parlamento. E para isso nós vamos lutar contra a cláusula de barreira.